Fala pessoal, tudo bem? Professor Jean Azevedo, aqui no canal Geografia, dando início à nossa Semana de Vestibulares. Estamos ao vivo aqui, esperando a galera entrar para dar uma movimentação. Muita gente se inscreveu na Semana de Vestibulares, mas Jean, não sei o que é essa Semana de Vestibulares. Dá uma olhadinha na descrição, tem o site, o vestibularescombr é uma reunião de canais aqui no YouTube que vão oferecer o melhor conteúdo para sua aprovação em vestibulares então nós temos aulas específicas para quase todos os vestibulares tradicionais espalhados no Brasil então não perca a chance não clica lá já se inscreve se inscreve também no Instagram do semana de vestibulares nos grupos de WhatsApp já que vocês receberão materiais dessas aulas é uma organização feita para você. Não perca a oportunidade, se inscreva lá. Pessoal, tá entrando, e hoje a aula é para ela, é pra Fuveste, mas serve também pra Unicamp, serve para o Suave, tranquilo? Olha lá, roxa, oh, tá ficando legal. Galera, aqui entrando na semana, no canal Geografia. E o legal, gente, dessa semana, vou reafirmar: são todas as disciplinas. Então, velhinho, velhinho vai deixar passar? Aí você não estudo, o cara lá fala o que vai cair na prova, e você fica moscando. Perde a chance não. Ó, galera entrando. Acho que gente, já dá para, dá para começar já, né? Para trabalhar mesmo. A Fuvest aqui com vocês na nossa primeira aula da semana de vestibulares, que vai rolar até o próximo domingo. São mais de 22 canais. Oh, uma reunião de feras. Que vai entregar o melhor conteúdo para vocês. E tudo isso é a organização do Gabaritagel, gente. Gabaritagel.com.br, a nossa plataforma, a melhor e a que mais cresce na internet na área de ciências humanas. Beleza? Vamos lá, galera. Vamos começar esses Paranauê? Sem enrolação. Mas, Jean, você vai falar dela, da magnífica, do vestibular mais concorrido do Brasil da FUVEST. Para ingressar na Universidade de São Paulo, na USP. Sim, primeiro ponto: é uma prova de primeira fase já de um nível hard. Você não vai encontrar questões de geografia nível easy, por exemplo, cara de TRI baixa do Enem, ou uma questão bem tranquilinha da Unesp. Você vai ter uma questão que vai te cobrar uma análise maior sobre o espaço geográfico. Sobre os conceitos da geografia, sobre as análises da geografia. Tranquilo? Tá. Pensando lá em segunda fase, o que, que eu tenho? Específicas e específicas, aí tiro o couro. Aí são questões de canto de rodapé. É uma questão que você vai ter que saber escrever bonitinho. Você está falando do vestibular mega concorrido. Se você quer medicina, quer direito, medicina tem geografia segunda fase USP Ribeirão Preto. Se você quer o curso de direito, economia, cursos concorridos dentro da USP, você precisa ir bem na geografia. Porque matemática é mais difícil ainda. Então você tem que ir bem, cara. Tem que ir bem na geografia, tem que garantir os pontos. No canal Geografia nós trabalhamos segunda fase, já temos vídeos disponíveis no gabarita Gel Aí já é uma outra pegada, tem até simulado discursivo. Velhinho, oh, vem cá, vem cá, vem cá. Que o tema é agricultura. Agricultura hoje no Brasil. Tema que chove na FUVEST. Tema que chove no Enem. É um tema ímpar dentro da geografia, a geografia agrária. Então, nós analisamos aqui a distribuição da produção agrícola no Brasil, o nível de exportação e importação de produtos agrícolas e também uma questão que é mega relevante, que é a estrutura fundiária. Presta atenção, menino. Estrutura fundiária. Como se organiza? Presta atenção nesse mapa conceitual aqui, ó. Organiza a distribuição de terras. Romano! Oh, Como se organiza essa distribuição de terras? Isso é estrutura fundiária. Tá, Jean, o Brasil desde sempre é um tipo de organização só. Sim. Que organização é baseada na concentração de terras. Então, desde lá das capitanias hereditárias, das sesmarias, a organização voltava à concentração. A organização voltava à concentração. Ó, oh, presta atenção. Muita terra na mão de poucas pessoas. Muita terra na mão de poucas pessoas. Belezinha, belezinha? Tá, Jean. Você tem essa organização. Beleza. Se produz algo aí? Sim. Então o Brasil historicamente tem um perfil de produção que se chama monoculturas para... Exportação. Então o Brasil sempre teve esse foco. Olha, vamos produzir mono, uma cultura, para o mercado externo. É o principal carro-chefe da economia brasileira? Desde quando? Desde sempre. Ah, Gê, mas o que se produziu? Faz aí um cenário. Sim. Primeiro produto de destaque: ela, a cana, solo de massa Re, capitania de Pernambuco, capitania de São Vicente, para a produção dele, do açúcar, o ouro branco em determinado período da história do Brasil. Beleza? Tá, Gema. A cana. Perdurou por muito tempo? Sim, depois entrou em crise, né? A galerinha começou a produzir cana em outros lugares, era mais barato, produzia mais. Aí o Brasil passa por outros ciclos econômicos. Por exemplo, no sul da Bahia nós tivemos o cacau, depois nós tivemos o círculo do ouro. Olha o senhor. ouro é top, hein? E depois chegamos nele, no café. O café, nós tivemos a maior área de produção, envolvia São Paulo. Olha aqui, Minas Gerais, Rio de Janeiro e o Paraná. O café estava sempre atrelado ao a quê, gente? Vamos lá. Que tipo de solo? Solo fértil, naturalmente fértil o solo terra roxa. O café foi um dos motores. Para o processo de migração para o Brasil. Olha que ponto importante. Porque Acaba a escravidão, acaba, entre aspas, né? Assinada a Lei Áurea, e aí os escravos não poderam, não poderiam permanecer ali na área rural, foram expulsos para a área urbana, porque aí se cria antes a Lei de Terras. A oh, cara, por isso que eu gosto de, de geografia. Ó, oh, Lei de Terras. Guarda isso, filho. Lei de terras de quando? De 1850. O que significa isso, Jean? Só quem tem dinheiro pode ter terra. Só quem tem dinheiro pode ter terra. Isso aumenta o quê? Tcharã! Esse carinha aqui, a concentração. Porque o escravo ele não podia comprar terra para sério tinha dinheiro para comprar terra cara não ele era escravo ele trabalhava troco de comida às vezes nem comida então ele foi obrigado a ir para cidade marginalizado e aí os problemas urbanos são decorrentes desse, desse início volta aqui lei de terras concentra ainda mais tá volta volta tá o escravo não pode foi para a cidade quem ia trabalhar no campo eles os imigrantes os imigrantes eles chegam Onde, Jean? Principalmente aqui, Oh, FUVEST, em São Paulo. Cara, os imigrantes chegam em São Paulo para trabalhar nas lavouras de café e eles estavam já experientes, principalmente porque eles tinham contato com o solo terra roxa é o solo que forma a partir da decomposição de rocha vulcânica então, um, um solo rico. Em ferro. Então ele é naturalmente fértil. Onde foi isso? Em São Paulo, Jean, que os imigra, chegou para trabalhar lá na colheita do café, se tornar colono, depois comprar em fazendas e depois serem grandes industriais. Aqui, no Vale do Paraíba. Guarda isso! Vale do Paraíba não cai, o Vale do Paraíba chove quando falamos dela, quando falamos da. FUVESTE. FUVESTE adora trabalhar. Por quê? A, o Vale do Paraíba hoje é uma das regiões mais industrializadas do país. É o eixo que liga São Paulo e quem mais, gente? O Rio de Janeiro. Aqui é o meio dessa ligação: é o Vale do Paraíba, o Rio Paraíba do Sul que tem até uma ligação religiosa, foi achada a nossa padroeira, a Nossa Senhora Aparecida por pescadores. Nesse mesmo caminho, você tem um santuário de Aparecida, do turismo religioso importantíssimo nessa região. Tranquilo? Volta aqui. A principal cidade do Vale do Paraíba é São José dos Campos, onde eu tenho o IMP, onde eu tenho a Embraer, é um tecnopolo. Viu como é importante? Então, historicamente, o café hoje tem indústrias importantíssimas para o cenário econômico brasileiro. Volta aqui. Os imigrantes chegaram lá e começaram a produzir café. Mas, gente, a produção de café ali é aquela produção sem manejo, sem cuidado do solo. Ah, não cuida muito do solo, né? Vai lá, explora aquele solo, tira todas as suas riquezas, não faz todo um tratamento, nada. Era assim que acontecia. E o solo dessa região do Vale do Paraíba, ele se esgotou, ficou pobre. E aí, pensa, como eu vou produzir café? Meu Deus, não, o solo já não está mais respondendo. Eu vou procurar outras áreas de plantio. Então, ocorre a marcha em direção ao oeste, a procura de solo fértil para a produção do café. Onde, Jean, que eu vou encontrar no estado de São Paulo isso? Você tem inicialmente, ó, presta atenção aqui, biriri. Ó, você tem o, a região central do estado. Então, você tem ali São Carlos, você tem até um pouco ali embaixo Limeira. Limeira subindo até Araraquara. Você tem ali plantio de café no período áureo. Depois você vai para a região de Mojimirim, ali, a região mogiana e depois sobe em direção a Ribeirão Preto e São José do Rio Preto. Os solos não são terra roxa em, Ribeirão, em São José do Rio Preto, mas aí houve um todo um manejo, um cuidado do solo para o plantio. Outra, que o café tem diferentes qualidades, onde o solo é mais fértil, o café ele vai sair com uma melhor qualidade, onde o solo é pior, onde você não tem altitudes, o café sai com uma pior qualidade. E aí tem os diferentes nichos de consumo. Tem gente que vai comprar o café ruim, tem gente que vai comprar o café bom e o café que geralmente vai para a exportação. Isso, essa, essa marcha em direção ao Oeste vai levar o investimento em logística. logística Giana, naquela época já falava em logística. Final do século XIX, início do século XX... Não, né, cara? Não. E já, ent... né? Então você tá ali, ó, na época de 1800, 1900, nesses 200 anos aí você tem toda essa transformação econômica aqui. Não se pensava em logística, mas precisava transportar o café até o porto principal do, ba... do Brasil, que é o Porto de Santos. Quando você estava ali na região do Vale do Paraíba, você estava próximo ao Porto de Santos. Então você colocava a saca de café na mula, da mula. Mula, cavalinho, aqueles cavalinho bonitinho, e ele essa mula descia a serra até o Porto de Santos levando o café. Quando você vai para regiões mais distantes, Campinas, Limeira, São Carlos, você vai precisar do quê? de um outro meio de transporte. E o meio de transporte escolhido, vem cá irmão, é a ferrovia. Então, atrás do café vem a ferrovia, atrás do café vem a ferrovia. Presta atenção nisso. Ó, quem trouxe a ferrovia para cá sim, né? De uma forma mais disseminada foram os ingleses. Por isso que os ingleses também Chegaram até o Paraná, onde você também tem o solo terra roxa. Lá no Paraná, eles fundaram uma cidade, a pequena Londres, ou melhor, Londrina. Volta aqui para estado de São Paulo. Curiosidade top. Fica aqui no canal Geografia tem tudo. Ó, já deixa o like aí, galera. Deixa eu dar uma olhadinha aqui rapidão. Galerinha falando aí. Oh, oh. Deixa eu só. Aí, agora sim. Olha que legal. Bons posicionamentos. Show. Gente, ó, deixa o like aí, deixa o like. Daqui a pouco eu apareço aí para trocar uma ideia com vocês, beleza? Volta aqui. A ferrovia, ela vai se estruturando em direção às grandes fazendas. E aí atrai pessoas. E outra, pensa, trem precisa de manutenção. E aí as cidades vão se desenvolvendo no entorno das ferrovias, vão crescendo regiões onde era entroncamento rodoviário, que ferroviário, que que é o entroncamento? Chegava vários, uh, vários trilhos e dali se dividia dessa forma aqui, gente, ó, presta atenção. Então você tem um trilho aqui e um trilho aqui, aí aqui se junta para formar outro, tá? Isso aqui é um entroncamento ferroviário. As cidades que estavam indo nos entroncamentos ferroviários se desenvolveram demais, como é o caso, olha aqui, de Rio Claro, no interior de São Paulo. Onde tem aí a Unesp do curso de geologia, muito e muito bom mesmo, tá? Essas cidades se desenvolveram. Então você tem a trinca, guarda na sua cabecinha poluída. Onde tem o café, tem ferrovia. Onde tem café e ferrovia, tem urbanização. Onde tem café, tem ferrovia. Onde tem café e ferrovia, tem urbanização. Então as cidades começam a se desenvolver e desenvolver demais por conta da questão do café. Tá vendo que nós ligamos a questão da agricultura no Brasil diretamente nessa né, questão do café. E aí você tem uma marcha. A urbanização vai seguindo isso. Então vai passar ali Rio Claro, né a cidade começa a crescer, se desenvolver. E aí vai chegando até o fim da trilha, que no caso é São José do Rio Preto. Depois esse trilho vai aumentar, mas nesse momento São José do Rio Preto. E ali em São José do Rio Preto você tem ali as, né, os locais de, de manutenção também do trem. E a cidade vai se desenvolver no entorno do trem. Um dos entraves para as cidades do interior, gente, em relação ao trem que a cidade cresceu, agora os trilhos de trem passam no meio da cidade. Isso causa todo um transtorno urbano, tem toda uma questão também é, de segurança, você tem vários acidentes que remetem aí aos trens que passam na área urbana. Beleza? Tranquilo? Vamos continuar, que não acabou não. Tá, Jean, você fez aí um cenário legal para eu entender... A contribuição aí da, do café. Mas ele até hoje é um produto importante? É. Mas é o produto de destaque do estado de São Paulo? Não! O produto de destaque hoje no estado de São Paulo é esse aqui, a cana. Nós somos os maiores produtores de cana do Brasil. Suave. E é cana que vai se transformar. Em açúcar e vai se transformar em álcool, diferente da cana que era produzida lá em Pernambuco, que era praticamente somente para o açúcar. Tá, só isso a gente é bom. Num... Tá, o café também, a laranja, nós produzimos laranja também. Quem são os maiores produtores de laranja? Nós temos aqui bem no interior de São Paulo, região de Bebedouro, Barretos, Olímpia. Que é historicamente uma região importante produtora dela da laranja. que mais? Limão, gente. Limão é importante também. Produzimos na região de Itápolis, uma das áreas mais produtoras, maior produtora de limão do Brasil. Volta aqui. O que mais? Que destaque? Ela, a pecuária, já que nós estamos falando da agropecuária. Que região é o Pontal do Paranapanema, região de Presidente Prudente, ali de Araçatuba. Araçatuba é conhecida como a capital do boi gordo. Você tem até uma, uma grande praça lá no centro de Araçatuba, que é a, a praça do Boi. Olha a importância para essa região aqui. Essa região do Pontal do Paranapanema, aquela região bem a oeste do estado, ela é de uma ocupação mais recente ela não tem nada a ver com o café, porque lá o solo é muito pobre e aí o café não chegou até lá. E você tem a produção aí de gado para corte é o destaque. Jean Cana, você não me falou quem é o destaque. Região de Ribeirão Preto, Sertãozinho, aí descendo um pouco ali para Araras, para Leme, tá? Você tem grandes grandes áreas de produção de cana. Que mais, Jam? Fala aí, eu quero saber mais, quero saber. Ó, você também tem como destaque aqui a produção de frutas na região de Jales, tá? Em destaque a uva e o milho, uva e, uva e milho não, gente, uva e morango, uva e morango na região de Jales também ali próximo, ao estado do Mato Grosso e do Mato Grosso do Sul. Cara, falei bastante, né? Só não falei de uma região conhecida como o Vale do Ribeira do Iguape. Nessa região você tem uma APA, uma área de preservação ambiental. A área de Ribeira do Iguape é registro, Cananéia, Ilha Comprida. Essa região, sendo uma APA, área de preservação ambiental, você tem ali remanescentes de Mata Atlântica. Não pode, não pode, não pode, não pode fazer o um corte para fazer uma produção tão intensa como essa. Mas você tem nessa região destaque para o chá e para banana, aproveitando o solo hidromorfo da região, solo hidromorfo muita água, banana adora, produz muita banana ali. Beleza, pessoal? Ó, curtiu a aula aí, nossa revisão da Fuvest? focado na agricultura, fizemos um cenário introdutório aqui, falando do, de como que é a estrutura fundiária da agricultura brasileira, fizemos um link com a agricultura no estado de São Paulo, fizemos um resgate histórico da importância do café no processo de urbanização e, claro, de industrialização do estado de São Paulo, pontuei aqui também uma questão importante, que são as ferrovias, e caracterizei aqui os principais produtos agrícolas do estado de São Paulo, aquilo que a USP adora de cobrar, as regionalidades. Coloque isso na sua cabeça. Ó, agora é a principal dica. Isso aqui você já sabe, você estuda aqui no Geografia, você estuda no Gabarita Geo, então você sabe disso. A, a dica é o seguinte para essa prova da FUVEST: foque nessas regionalidades. Por quê? Esse é o diferencial. Quando você vai falar de história de São Paulo, do café, pouco é falado dentro da sala de aula, pouco é falado nos cursinhos. Então a galera não vai ter dificuldade. Só você que não. Porque na prova aparece. Quem faz prova da FUVEST para treinar já se deparou com questões que envolvem o café. E a sua participação no estado de São Paulo. Então, gente presta muita atenção nisso. aprenda relevo, geologia, hidrografia, economia, a revolução de 32, processo de urbanização, conhecer a cidade de São Paulo é importante. as cidades onde você tem campos da USP é importante. Então, por exemplo, pirascaba que você tem a Exalc, que é uma das maiores, aliás, uma das melhores faculdades de agronomia da América Latina, onde você tem ali cursos de biologia, que trabalha muito a questão de sensoramento remoto, de áreas verdes. Cara, uma excelente faculdade. Você também tem em Pirassununga, curso de engenharia de biosistemas, algo novo, interessante aí, conhecer a cidade de Pirassununga, Ribeirão Preto, que... Produção de cana, lá tem a Agri Show, uma das maiores festas do setor agrícola do mundo, cara. Então, ó, presta atenção nessas cidades. Bauru, agora, né? Bauru, que tem o um centrinho, né? Que faz cirurgia de buco maxilo, que é importante também. Então fica ligado onde tem USP e estude as características da região, que é importante. Beleza, pessoal, curtiram a aula? Vi que a galera ali ó tá bombando no chat, compartilharam e a semana de vestibulares só tá começando. Só tá começando, ó, deu início agora. Então, ó, entre aí, semanadevestibulares.com.br. já vai escolhendo aquele monte de aula, clique em todas, cara. É uma semana de estudos pra ter a sua aprovação no vestibular que você deseja. Mas já não vou prestar Federal do Paraná, mas o professor vai estar tá falando de questões de biologia da Federal do Paraná perder a chance, gente, assista as aulas, são aulas diretas, dinâmicas, são os melhores professores da internet. Se inscreva nos canais, nos grupos de WhatsApp que tem ali na página. E ó, e vamos junto nessa reta final, eu e você, até a sua aprovação. Beleza, pessoal? Olha aí, tanto de coisa, vou até deixar você dar o print. Print? Dá o print! Deu o print? Legal! E aí, vamos ter mais aula de geografia. Né, dá uma olhadinha ali no, no nosso cardápio de aulas. E aí, beleza, pessoal. Valeu mesmo. Galera, até esse horário aqui comigo, trabalhando. Show de bola. Oh, pleno domingão. Não é para qualquer um, não. Beleza, pessoal. Adorei. Tá? Depois vou dar uma olhadinha nos comentários aí com vocês. Abraços, galera. Fui. Gabarita Gel. Valeu.